Continuamos hoje aqui no Teatro Olga Reverbel, com leitura da nova peça de Gilberto Schwartzman, A Livraria do Amor, com Arlete Cunha e Zé Adão. Arlete, a emoção de ter essa experiência com a peça que o Gilberto escreveu, porque hoje nós fizemos uma viagem na literatura, na história, na antropologia, na mitologia, enfim, tudo que leva o ser humano a uma reflexão, não é isso? Isso mesmo. O Gilberto sempre nos agracia com textos extremamente ricos de circunstâncias da nossa literatura, da filosofia. E isso é muito importante porque cada vez a gente está afastado nas escolas, né? Cada vez se afasta mais dessa humanidade do ser humano e que está lá, está presente nos livros. É a importância dos livros, né? Isso é fundamental que a gente exploda, né, para o mundo, para esse Brasil afora. E a leitura é uma ferramenta libertadora, né? Sim, totalmente. Com ela a gente consegue ter sonhos, consegue ter desejos, consegue ver um mundo diferente do que ele é. Consegue olhar até para dentro. Principalmente a gente se conhece mais. A leitura é fundamental, né? A educação é fundamental. Sem educação... Vocês estão engajados também em ajudar outras pessoas que estão envolvidas com a arte, com a cultura, fazer um convite para que mais pessoas possam ter mais união, mais solidariedade com a cultura e as artes. Eu acho que principalmente o poder público, né? Nós precisamos que o nosso teatro municipal, que é o Teatro Renascença, que é o Centro Municipal de Cultura, que ele seja colocado de volta para a população, né? Porque no ano passado já tinha sofrido com enchentes, continuou, então o Teatro Municipal da cidade não existe mais. E isso é inacreditável e é inadmissível que uma comunidade grande como Porto Alegre e se estendendo ao Rio Grande do Sul não tenha espaços para que os artistas mostrem a sua arte e que o público possa, através dessa arte, descobrir a sua própria essência também, a sua arte, a sua vontade de realizar e de transformar o mundo. Tem uma música que diz assim: o show deve continuar, e eu diria, o teatro deve continuar. O teatro deve continuar e vai continuar, porque para acontecer o teatro, a gente precisa de alguém que o faça e alguém que o assista. E aí, claro, quanto mais a gente tiver as ferramentas para isso se expandir, é fundamental, né? Que aula de cultura hoje, que aula de tudo aqui hoje, né? Foi. E foi bem divertido, né? E o Zé, a gente gosta de se divertir em cena e brincar e descobrir na cena. E, claro, a gente estava com o papel na mão, porque era uma leitura, e isso prende bastante, né? Inclusive, eu tive que tá com óculos, porque senão eu não conseguia ler. Mas essa diversão, né? O se divertir e se divertir fazendo cultura, passando informação, passando emoção, trocando com as pessoas, rindo com as pessoas e chorando. Fazendo as pessoas refletir. E fazendo as pessoas refletir, porque o texto não é vazio, né? O texto é cheio de... E é eterno. Obrigado. Eu que agradeço. Obrigada. Faz um sinal para a produção, para que deixem cair docemente o pano. Ah, eu amo o teatro, minha Afrodite. Sabe que eu já sinto saudades da peça que nós ainda nem ensaiamos? Ah, eu também, meu Aristófanes. Por mim, eu começaria essa peça outra vez. Ah, eu também começaria tudo outra vez, se preciso fosse, meu amor. Nada foi em vão, meu amor. Ah,